Vocês podem entrar. Arthur, vem tomar café. Já. Olha lá, meu filho, deixa eu ver se ele te proteja, viu? Já. Vá com Deus. Sejam bem-vindos aqui em casa. Vou pedir vocês para não repararem, porque eu já estou com a comida no fogo. Miguel. Yeah. Bom dia. Bom dia. Tá na hora, meu filho. Lucas entrou na escolinha, se eu não me engano, com 6 anos, eu acho que foi uns 6 anos. Ele foi a primeira vez antes, mas aí ele só botava, ficava pegando a bola com a mão, né? Aí eu falei, ah, Luiz, não, ele é muito novo, não sei o que, deixamos. Aí depois ele foi com uns 6, 7 aninhos, aí botamos ele novamente. Aí lá ele ficou, começou a pegar gostinho pelo futebol. Aí eu comecei a me envolver no futebol. Porque aí a mãe tinha que torcer, porque ele cobrava, né? Mamãe, você não vai. Aí a mãe começou a ir. Aí comecei a pegar o gostinho pelo futebol, ele com 9 anos. Aí eu comecei a ter uma noçãozinha, assim, de futebol, né? Gabriel nasceu também. E aí Gabriel parece que já nasceu ali. O negócio do Gabriel era só bola. Que o Gabriel ia pra torcida do irmão, o Piquete tinha aquele cotoquinho. E só via bola na frente dele. Com 11 anos ele veio, né? Chamaram ele para vir aqui fazer um teste. Ele veio aqui no o Lucas fazer um teste aqui no Fluminense. Aí ficou acho que uns 2 meses, 3 meses. Só que aí foi dispensado, não passou. E aí voltou, continuou jogando em Petrópolis. E um ano depois, mais ou menos, trouxeram ele novamente. Ou seja, o Lucas está até hoje, então desde os 12 anos, que foi em 2016, março de 2016, que ele chegou no Flu, tá aí até hoje. E aí logo depois veio o Gabriel. O Gabriel jogava futsal, começou jogando futsal em Petrópolis, e aí gostaram dele, o pessoal do Fluminense, convidou para jogar futsal pelo Fluminense. E aí nós começamos com o Gabriel também, porque eu falei, bom, se eu dou atenção pro Lucas, eu tenho que dar a mesma atenção pro Gabriel. Ia, descia com um, subia, botava um, enquanto um tava na escola, o outro tava aqui embaixo treinando, aí eu subia, dava almoço correndo para botar o outro pra escola à tarde e descer com o outro. Quer dizer, tu subia e descia a serra duas vezes. Aí foi quando o Ricardo falou, não, olha, Xerém é um lugar tranquilo, vocês vão gostar, nós vamos fazer o seguinte, a gente, o Fluminense, vai pagar a passagem da família toda, entendeu? Vai pagar hospedagem para vocês passarem 8 dias lá em Xerém. Se vocês gostarem, a gente conversa. Aí eu digo, é, Simão, nós não vai pagar nada, vamos. Aí nós viemos, eu, o Arthur, o meu mais velho e o Samuelzinho. Aí nós passamos 8 dias. Aí nesse período, o Arthur tinha 9 anos. Como não tinha a categoria dele, porque tá tendo agora, sub-9. Mas em 2017 não tinha, só tinha a partir de sub-10. Aí a gente voltamos para Alagoas, entendeu? Aí como a gente já sabia que vinha próximo ano, né, para cá, 2018, na verdade, aí a gente foi se organizando. Aí eu tenho o Arthur subir lá no muro, minha irmã. Mais um dia de luta.
paradinha no trem. Antes disso eu trabalhava, né? Mas aí eu abri mão do meu trabalho, ficou só meu marido trabalhando para eu poder dar atenção para eles, porque se eu não fizesse isso, eles não teriam como. Ou o trabalho ou o sonho dos filhos. Então eu optei pelo sonho dos filhos. Te arrepende? Nunca. Faria tudo de novo. Tudo de novo. O que é que vocês faziam lá, Ivanessa? A gente vendia móveis. Como é que era? Porta a porta. A gente saia batendo nas portas, vendia na promissória, entendeu? Um fiado, promissória fiado. Ainda tinha que ter tempo para levar os meninos nos treinos. Eu vou te falar que já chorei muito. Já chorei muito escondido dos meus filhos. Mas valeu. Valeu a pena. Quando a gente veio pra cá, a minha mãe me deu R$2.500. Pegou um móvel, fogão, coisa mais nova, né? Que eu tinha acabado de comprar, coisa mais nova. Deixei na casa da minha mãe. E ela foi vendendo aos poucos. Entendeu? Ela vendeu os móveis tudinho, aos pouquinhos. Aí mandava o dedo pra mim. Não me arrependo de nada. Eu me orgulho muito dele. Porque eu sei que ele é um menino dedicado, esforçado. Ele é um menino que não responde. Passou por vários momentos assim, pela minha família, de quase desistir, né, Carminha? Porque teve um momento que meu marido ficou desempregado, então, quer dizer, só ele trabalhava. Então a gente tinha, assim, o gasto, né, de subir e descer, porque era gasolina, era pedágio. Mas, graças a Deus, Papai do Céu faz tudo certo e as coisas foram clareando. Cheguei com três bolsas, três sacolões desse tamanho, daquele sacolão que ainda tenho aí, uma, que as outras vezes estragou o zíper de tanto peso, que era prata, era tudo. Aí três malonas grandes, pra gente vir pra cá, eu e o Simão, a gente, aí Simão, o que é que a gente vai fazer lá? A gente pensou em chegar aqui e colocar um churrasquinho, e eu fazer churro. E olha que eu nem sabia fazer churro, viu? Não, eu ia aprender ainda na internet. Teve uns três pais lá, colega da gente, né? Queria que os filhos viessem para ter uma oportunidade em alguns clubes aqui do Rio. Aí falou com a gente, para eles virem com a gente para cá. Aí a gente aceitou. Aí ele pagava todo mês, cada pai, uma mensalidade. No primeiro ano eu cheguei a cuidar de 15 meninos. Aí era correria, imagina um banheiro para todo mundo. Dois quartos, eu cozinhava, lavava, fazia tudo. Eu e Simão, né? Ele me ajudava. Só nós dois. Aí no período que o Simão foi passar uns 15 dias lá em Alagoas para receber algum dinheiro lá, aí minha filha, foi naquele período que estava dando conjuntivite nos olhos do pessoal. E não é que pegaram todo mundo logo no período que o Simão tinha ido para Alagoas. Agora imagina a luta. Quando o Arthur joga bem, eu sei. Quando ele joga mal, eu sei. E dá bronca? Dou. Eu e o pai dele, dá bronca nele. Aí, Arthur, meu filho, você tava dormindo, não dormiu de noite, não? Ah, mãe, o que foi? Meu filho, você tava andando dentro de campo. Você pensa que tá em escolinha? Você não tá na escolinha, não. Você tá num time gigante. Que é muitos que quer estar no seu lugar. Entendeu? E você sabe que pra permanecer aí, meu amigo, você não tem que matar um leão, não. Tem que matar 10. O que a gente faz? A gente chega em casa, normalmente tem o jogo para assistir depois. Então a gente senta com eles e tenta assistir, se eles quiserem também, não é uma obrigação. Quer assistir? Beleza. Não quer? A gente respeita. Então se eles assistirem com a gente fica ali assistindo o jogo e aí fica falando sobre o... Ah, olha só, ali eu achei que você não foi bem. É assim, assado, e eles conversam. Não, mãe, mas isso é coisa que treinador. Então realmente eu achei que eu não fui muito bem. Se você perguntar ao jogador, e aí você jogou bem? Ah, eu arrebentei. Mas quem tá vendo é quem tá fora. Quem tá dentro, ele acha que tá abafando. A gente pergunta, e aí, o que você achou do jogo? Aí deixa eles falarem o que eles acharam. Eles pensarem, né? É.
Aí eles vão e já falam. Aí a gente realmente, aí se eles falarem, ah, achei que não foi bem, a gente fala, é, a gente realmente achou. Mas vambora melhorar. Pra cima que melhora. Nossa, já saio de casa com a barriga, ok, frio na barriga, dá dor de barriga, e eu falo, meu Deus do céu. Quando ele tá no campo e leva uma pancada, ai meu Deus, eu já disse a ele, exato, quando você cai, pelo amor de Deus, você levante logo. E aí tu já sai com aquele nervosismo, tu chega ali no jogo e tensa, doida que o negócio já comece e já termine logo pra você saber o resultado, né? Porque a pessoa fica lá, ó, ai me dá logo um ela negócio. Sai de perto, ela não aguenta ficar... O negócio parece que o coração... Olha, parece que o coração vai sair pela boca. Aí ele fica lá gritando, meu Deus. Eu saio de casa, às vezes eu falo, gente, hoje eu vou me comportar, vou ficar quietinha, não vou xingar, não vou gritar. Mas quando eu vejo, já tô lá gritando. Outra coisa também, que eu fico nervosa quando vai bater um pênalti. Ai, eu não vejo pênalti. Não. Aí eu fico lá esperando, ah, vai pro segundo e vai. Quando eu vejo que o Arthur vai bater, eu já saio daqui bancada e vou andar. Aquela rua do Fluminense quase toda, até terminar os pênaltis e tudo. Xingar o juiz, beleza. Gritar com seu filho. Agora, xingar o filho do outro não é legal. Eu fico realmente, né? A emoção sobe na hora do jogo, mas você nunca vai me ver xingando uma criança, um garoto. A mãe é ciumenta? Sou ciumenta. Sou. Você é uma mãe ciumenta? Um pouquinho. Quanto pouquinho? Ai, Carlinhos. Ah, não sei, depende da situação. Um pouquinho, 50%. O Arthur não tá namorando, não. Eu disse, Arthur, não é pra namorar agora, não. Você só tem que namorar, entendeu? Depois dos 18 anos, quando você fizer o seu primeiro contrato. E o Gabriel, ele fala, mãe, eu não vou morar sozinho, não. Eu vou ficar contigo. Eu quero sair nada, eu tenho minha comidinha, tenho roupa lavada, tenho tudo, eu vou ficar contigo, mãe, eu não vou morar sozinho. Vamos ver, né, Carla, se vai ser isso mesmo. Que eles falam isso agora, né, só que chega uma hora que... Mas ele, assim, eles são bem carinhosos, meus filhos. Se você pudesse escolher a profissão dos teus filhos? Futebol. Uma coisa de doido, né? Mas hoje, se eu pudesse, futebol, porque, nossa, é muito legal. Ele realizando o sonho dele, pra mim tá uma maravilha. Tá realizando o meu sonho também. Entendeu? Por isso que a gente incentiva muito. O meu sonho é ver os meus filhos com a carreira deles, né? Carreira sólida deles voando. É um presente pra senhora. Ai, é presente pra mim. Olha a camisa tricolor, olha pra aqui. Olha pra aqui. Ai, que coisa mais maravilhosa. Mãe de moleque. Meu príncipe lindo, amor. Amanhã eu te amo.